running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Amazing. Aí pessoal, estamos chegando aí, ó. Farlai que é na Langa. Maravilhosos para vocês aí. E muito obrigado a todo o apoio da Prefeitura de Analândia, a todos os presentes. E eu só vou falar um pouquinho do percurso PRO. Ele tem 3 pontos de apoio, tá? Ele tá com 1015 de altimetria. Ele faz uma parte aqui na parte de cima alta. Depois ele encontra com o Sport. E depois ele volta pela parte baixa. Não temos divisão de percurso nesse evento, porque cada um vai para um lado. Temos um deslocamento aí. Agora é subida. Travão. Meu Deus, que tanto ver. Pode administrar aqui. Tem muita subida ainda. O pessoal já se atirou lá pra frente. O trem tá puxando. Pessoal, tá administrado aqui, que é o todo da 11. Tá baixo, hein? 7 a 8 quilômetros só de subida. Logo no comecinho. E aí, Castelândia? Vai de tênis mesmo? Vamos de tênis, vamos ver o que vira. Vamos tá baixo aí, cara. É, Leandrão, estamos só no começo, hein? É difícil, viu? Economiza a perna, porque tem muita subida aí. Thank you.
O pessoal tá lá já. Pelotão na frente. Tá longe, hein? Não pega mais. Não. Aqui do lado é o Morro do Camelo. Lá em cima vai dar pra mostrar legal. Vai, dá mais. Ó, pessoal, aqui é top, hein? Vou mostrar pra vocês, ó. Olha aí. Ó. Ah. E aqui acabou. Subidona do Cuscuzeiro.
burro lá. Dá trabalho esse burro aí. Ainda bem que entrou ali. Pior que agora. Ai, ai. Essa van vem numa hora ruim. Vida do Fioque é duro, hein, pessoal? O Flavião tá no visual ali, mas não encosta nele. Fim da Fioque. E o fim das minhas pernas também. Vai que é! Ponto de água. Valeu! Nice. Ó, pessoal, ali na frente agora vai ser o percurso novo que a gente não conhece. É um lugar bem bacana, bem legal. Ó. Vale a pena assistir. Vamos que vamos.
Então os decidão aí pra frente, pessoal. Bem top. Ai, descarvado. Thank you.
Aí. Agora aqui a gente já conhece, ó. Daqui, ó, vai virar à esquerda e vai embora pra Analanja. Agora é o retão final aí. A subida aqui agora. Valeu, irmão. Sua categoria? Tua idade? Então vambora que eu sou de outro. Sou acima de 45. Fala aí. Só que vai ter um decidão ali, aí depois uma, vai ter mais um areião. E aí chega na cidade. Vai entrar na cidade, a chegada é depois.
Vai, Ricardo, puxa eu. Vai. Reta final, vai. Não tô aguentando mais nada. Sozinho, você demorou muito. Vai, vai, vai. Valdir, você tá bem, viu? Então. Lá vem, ó.
Fala pra mim aí, o que você achou dessa prova do For Life, segunda etapa na Anjo? Fala pra nós aí, gostou? O que você achou da dificuldade aí? Eu gostei, pra mim foi bom, mais um teste, cara. E o difícil é acompanhar os caras na frente, cara. Não consigo, fui treinar um ano pra tentar ligar a roda do Zicão. E o visual? Lindo demais, né, não? Show de bola. Marcação, top. Top demais. Valdirzão, primeira prova, parabéns, Valdir. Andou muito, Valdir. Ficava com medo de vir na prova. Deu na cabeça nossa aí, ó. Parabéns, Valdir. Andou muito. Fabinho também, ó. Ó, hoje o Ricardo usou a minha estratégia. Pra usar no começo, que depois ele chegou em mim. É, chegou e morto. No começo aqui, quis dar na minha cabeça. Chegou nele? Chegou em mim. Opa, cara, essa vez ele deu nada. E aí, Tom? Fala da prova aí. Ah, pegou uma pedalinha, né? Se ele... Se ele chega antes, pegar lá. Nós chegamos lá, só pegar. Porque depois a gente veio junto. Zicão, fala pra mim, o que você achou da prova? O circuito? Circuito. Não, o circuito não conhece, né? É, cara? Só aquele do Laranjal lá que ficou top, hein? Nossa, meu pneu furou lá. Ó, oh, agora joga aquela bola pra fora. Só agora. Cadê a bike? Cadê a bike? Promessa, furou, eu ia trocar agora. Top demais, gente. Muito bom. Ó, a galera tudo reunido aqui, ó. Leandro foi bem também na prova. Tom, Fábio, Valdir, tem um monte de gente aí hoje, ó. Tem uns azulzinhos ali, ó. Tobar, Juninho. Thiago tá ali na frente, ó. Show, hein? Ó, Valdir! Ó, Valdir! Ei, Valdir! Parabéns, hein? Segundo, primeira prova. Ah, é isso aí, hein? Eu falei pra você que você ia conseguir. Parabéns, hein? Ó, Brutão. Sofrimento. Moleque. Eu vou ganhar. Opa! Sofrimento foi eu hoje, meu filho. E aí, João? Parabéns, hein? Primeirão, forte. E ó, muito. Conseguiu andar com ele, não, Yuri? Não, andar de roda ali, quase que morri. Foi no radiador. E aí, o que achou da prova, organização, circuito? Nossa, bem, mas a marcação foi top. O cuscuzeiro aqui foi top. Moeu ali? Eu moí ali. Eu vi você de longe, uns 5 km na frente, aquela blusinha amarela. Vai dar a vida dos caras. Chegou lá em cima, é só manter. Só manter. Rodagem, só e pau no carro. Coisa linda. Coisa linda. Quem não veio, perdeu. Parabéns, hein? Valeu, é nóis. Ó, o Yuri também foi bem, Yuri, ó. Me achou aqui, ele era Alana. Tentei acompanhar a máquina, mas não deu não. Escapou no cruzeiro, foi atrás. Mas cortou, hein? Mas parabéns, tá dando muito também. Vou fazer um terceiro geral. Tá bom demais. Parabéns. Vamos lá, Yuri. E aí, né? O que você achou da prova? Dificuldade? Legal. Pro? Dura, mas dura. Pro. O metão da Sport. Não, aqui dá pra andar na Pro, né? É, moleque. Legal. Mas duro não, velho? Essa primeira parte aqui, bastante areião. Que a gente não conhecia aqui, né? É. Que a gente passa pouco ali naquela região. Depois o tradicional, né? Cruzeiro, Fioque. É decidão lá no Laranjal. Legal. Top demais lá, hein, né? Passar sempre, né? Podia. Show demais a prova, né? Como é que foi a posição? Não viu ainda? Não vi ainda. Mas acho que deu pode. Parabéns, hein? Valeu. Top demais. Valeu.